vamos que vamos. Quem é que deu também um belo recado? Foi uma noiva no dia do casamento dela. É, e isso tomou conta da internet, gente. Sabe por quê? Porque durante os votos, ela se recusou a repetir as palavras do cerimonialista quando ele pediu que ela jurasse ser submissa. Vamos ver como é que foi. Rendeu boas risadas também, né, durante o casamento. Submissa não! Claro que uma história dessa, né, a gente não podia deixar de mostrar. E a nossa parceira Luiz Sveiter conversou com a Inayan e com o Ronei, os noivos do vídeo que a gente acabou de ver, agora devidamente casadas, para ouvir deles, né, o que aconteceu exatamente naquele dia e como é que esse caso repercutiu nas redes sociais. Vamos ver, daqui a pouco a gente conversa mais. Pode rodar. E Nayan foi pega ali de surpresa, né? Você não esperava, então, que o cerimonialista fosse te pedir para dizer aquelas coisas. Sim, sim, realmente foi uma surpresa. É, ele até explicou depois, mas enfim, acho que no primeiro momento eu sou uma pessoa extremamente espontânea e foi, né? Da maneira como eu sou, então acabou escapando, né? Opa, submissa não. Depois ele explica, né, o significado perante a Bíblia. Então ele explica que é estar na mesma missão, né? Então depois quando ele explicou e falou para ele, bom, perante esse significado, ok, estou de acordo, sou submissa, mas perante o significado que eu conheço no dicionário, não, jamais. Na cerimônia, quando ela falou submissa, não, você se assustou? Você esperava outra reação dela? É que a gente estava num momento tão tenso, todo mundo. Depois a gente continuou a cerimônia, foi bem tranquila, não teve nada... Eu falei sim, tá? Muita gente acha que acabou, não, mas eu falei sim, a gente tá casado. Pois é, porque nas redes sociais o vídeo parava ali, então a gente ficou, meu Deus, e aí, será que agora não rolou o casamento? Quem é que postou, hein? Foi meu irmão, ele postou no sentido assim, achei engraçado, eu vou postar pra família, né? O que as mulheres falaram pra você? Mensagens bonitas, né? Agradecendo, você me representa, você é maravilhosa, nunca erra, enfim. E alguns também criticando que eu sou pecadora, que é um absurdo, tadinho do noivo. Sobrou pra mim agora. Vocês estão juntos há 13 anos já, né? Isso. Então, como é que é a relação de vocês? Reforçou mais o laço familiar. A gente já morava junto e agora já estamos oficializados agora. Quando ela falou submissa não, as pessoas deram risada, todo mundo riu. Eu senti. Os convidados adoraram. E tinha bastante gente, né? Então todo mundo se relaxou, né? Desde o início, né? O celebrante, ele foi muito brincalhão, né? Até a gente escolheu ele porque ele tinha esse linguajar coloquial. Como eu falei, a gente também vem recebendo algumas críticas, né? Mas é importante só ressaltar isso, né? Eu respeito todas as religiões e mais amor aí pro pessoal, né? Pra gente também ter calma e empatia com o próximo. Mas no final, assim, foi bacana, a gente se divertiu. Eu tenho uma família muito festeira, dele também. Eu dancei muito. Então, isso que eu tô levando aí pra... Como exemplo mesmo, né? Então foi tudo que a gente sonhou, tudo que a gente fez planejando já há muitos anos, né?